E aí galera, a gente é o time de PUBG da Red Canids e a gente tá aqui pra trocar uma ideia com vocês. Fala rapaziada, aqui quem fala é o Andrei, meu nickname no jogo é Indy 1FPS, eu tenho 22 anos, eu sou de Maringá, Paraná. E aí rapaziada, meu nome é Alan, meu nick é Rustzeira, tenho 22 anos e sou de Patos de Minas. E aí galera, meu nome é Victor, eu sou Raspu e tenho 25 anos e sou de Carazinho, Rio Grande do Sul. E aí, gurizada, sou o Andrei, psico, sou de Uruguai, Rio Grande do Sul, tenho 22 anos. Sempre joguei CS, desde criança, entrei pro competitivo em 2014, só que o cenário nunca foi estável aí, com o surgimento do PUBG forte. Aí a gente migrou, eu migrei, né? Acho que todo mundo enxergou a oportunidade, né? Foi a Eu, tu, oportunidade. o Rust Tu também joga o jogava pessoal do CS? CS. Eu também jogava CS antigamente. Basicamente todo mundo veio de CS, né? Todo mundo veio de É. CS. Tu que jogava mais H1Z1, na real. Eu ainda dei uma brincada ainda no LoLzinho, aí não deu certo, não era minha praça, meu negócio era FPS mesmo. Aí joguei. Sempre acabei jogando CS, Battlefield, essas outras coisas assim. Mas foi no PUBG que acabou dando certo mesmo. A gente se conheceu na PGI, na real, né? Todo mundo. A gente Eu conheceu em te 2000, todo conheci. mundo, vocês dois. Aí a gente se conheceu no PUBG Global Invitational em 2018. Ele me chamou pra jogar no time dele. Aí o time foi passando entre eu e ele. Então, e a gente é os que acabou ficando e já rodaram mais outras três pessoas dentro do nosso time. E o último que entrou foi o Psico. Bom, eu pelo menos eu conheci os dois, né, no final do ano passado, no presencial da IGN Season 2. Bom, eu entrei no time no início do ano e a gente conseguiu, nós três conseguimos bons resultados. A gente jogou o Major passado e tá indo jogar mais esse, que é o GLL Grand Slam. Oh my god, So this is dirty. so scary. You know he doesn't want to move a muscle, he doesn't make a sound, but Rusty's era, he's going peeking, and he finds him as well. What a play for the Brazilian team, from zero to hero, from day O Major passado que a gente jogou foi em Londres, agora a gente vai jogar o que é em Estocolmo, na Suécia. Os dois aqui, o Rushzera e o Andrei, vão representar a gente também na seleção brasileira na Coreia. Isso, na Coreia do Sul em agosto. Tá aí porque não tava seguro, né? E olha o spray do Rushzera, solta muito dano nos dois jogadores, e você vai pro chão, o Zex vai caindo também! Que incrível, no meio das smokes, Rushzera faz a diferença! Rushzera já chegou, faz o walk, vem, faz menos barulho pra chegar até por aqui. Mas olha só, fechando, deitando, pumps, resta o Leti, é o Leti contra a BRC inteira! Rustzera, o nome dele que... Depois do bicampeonato da La Liga, a gente acabou se separando da nossa antiga org, que era a BRC. A gente queria realmente buscar o que era muito bom e que tivesse do nosso nível. E aí a gente resolveu entrar na Red Canids. É muito bom ver uma org igual a Red Canids querendo investir no cenário de pub. Pela grandeza, pelo que ela representa em todo o cenário brasileiro. Você fala mais psico, tá? Você também. Você fala fala da aí estrutura. do GH. Fala da estrutura aqui. O cara não falou nada, velho. Tá deixando Show, eu tava me esquecendo aqui já, velho. Tô quase terminando, cara. Primeiras impressões aqui na GH da Red. Estrutura monstra demais. Tem quartos. Vai separar do quarto. Vai Tem falar. quarto. As primeiras impressões aqui na GH foram absurdas, estrutura monstra, N centros de treinamento para cada line, cai no line up. Ai, caralho! O foda é que quando eu quebro assim, não pode cortar, tá ligado? Pode, Você pode. continua de cortar. Você tá ligado que todas essas risadas vai pro vídeo. Fudeu. Fora chefe de cozinha, psicólogo, área de lazer, área de reunião, sem palavras, sem palavras. É, a gente vai jogar o GLL Grand Slam, que tem 300 mil dólares de premiação. Fica composto por 16 equipes da América do Norte, da Europa, da Oceania e da América do Sul. A gente espera mandar bem agora que a gente tem a experiência do Major passado. E aí a gente vai pra brigar pelo título. Então é isso, gurizada. Torçam por nós na GLL Grand Slam. Acompanha a gente também no PUBG Nations Cup. E Go Red! Go Red! E é isso, gurizada. Vamos dar bala na gringaiada e nos boludo também. Torçam pela gente no Major agora.
Ficou péssima essa.